Agora, Israel, no Egito, não estava plantado. Eles só estavam a esmo. Não era sua terra natal original. E um homem que é cristão, que repousa seu destino eterno sobre algum credo denominacional, ele não está em seu lugar certo. He was born to be free and a child of God, to worship God. But he's under a creed. He can't bring forth his fruit. Yet something in him is longing to do it. Ele nasceu para ser livre e um filho de Deus, para adorar a Deus. Mas ele está sob um credo. Ele não pode produzir o seu fruto. Ainda assim, algo nele está anelando produzir isto. He shall be like a tree that is planted by the rivers of water. Rivers, plural. Water, singular. Many rivers coming into the one channel. Ele será como uma árvore que está plantada junto a ribeiros de água. Ribeiros, plural. Água, singular. Muitos ribeiros entrando no único canal. In other words, he'll be like a man of the Scriptures that breathes all of God's Word. Amen. Where the power and the nine spiritual gifts can flow through one God into his innermost being. Em outras palavras, ele será como um homem na Escritura que crê em toda a palavra de Deus, onde o poder e os 9 dons espirituais podem fluir através de um único Deus para dentro do seu ser mais interior. People don't believe in shouting. The thing of it is they haven't got spiritual joy. Amen. And the joys of the waters of life can flow through. As pessoas não creem em clamar em voz alta. A questão é que elas não têm alegria espiritual. E as alegrias das águas da vida podem fluir. That's a whole lot the matter with the Branham Tabernacle. Amen. Because that unbelief, the cares of the world has bound the people until they cannot produce spiritual growth. Esse é em grande parte o problema do tabernáculo Branham, porque a incredulidade, os cuidados do mundo amarraram as pessoas a tal ponto que não conseguem produzir crescimento espiritual. That's what's the matter with our nation. That's the matter with our churches. They have no joy. And the joy of the Lord has departed. Esse é o problema da nossa nação. Esse é o problema das nossas igrejas. Elas não têm alegria. E a alegria do Senhor se foi. As was written one time in the scripture, the Hebrew word of Ichabod, which means the presence of the Lord has departed. Como foi escrito certa vez na Escritura, a palavra hebraica de Icabod, que significa foi-se a presença do Senhor. That's over our churches, because we left off of the original foundation and placed ourselves in the creeds and denominations and permitted the things of the world to dry up our experience with God. Isso está sobre as nossas igrejas, porque deixamos a fundação original e nos colocamos em credos e denominações e permitimos que as coisas do mundo secassem nossa experiência com Deus. Oh, go with me to Arizona. Let me take you to the deserts which I've roamed so many years. Everything in the desert has a sticker on it. Any little plant you come to, don't get near it. It'll stick you. It's always got its stickers right out, ready to stick anything that comes near it. Oh, vá comigo ao Arizona. Deixe-me levá-lo aos desertos, os quais tenho percorrido por tantos anos.
Tudo no deserto tem um espinho. Qualquer plantinha a que você chega, não chegue perto dela. Ela o espetará. Ela sempre tem seus espinhos salientes, prontos para espetar qualquer coisa que se aproxime dela. What's the matter? What made it a sticker? Is because it had no water. That's what dried it up. That sticker is a leaf rolled up. For the lack of water, it becomes a sticker. Qual é o problema? O que formou um espinho é porque ela não tinha água. Foi isso o que a secou. Aquele espinho é uma folha enrolada. Devido à falta de água, ela se torna um espinho. Thus it is with the church today. That when the church gets away from the fountain of life, when it gets away from the joys of salvation, when it gets away from the Lord God, then that person becomes a sticker. Always finding fault. Sticking. Assim é com a igreja hoje, que quando a igreja se afasta da fonte da vida, quando ela se afasta das alegrias da salvação, quando ela se afasta do Senhor Deus, então essa pessoa torna-se um espinho, sempre encontrando falhas, espetando. No sooner you come up, I'm a Presbyterian, I'm a Methodist, I'm a so-and-so. Don't talk to me about that stuff. A sticker. It has no fruits. Então logo você chega, sou presbiteriano, sou metodista, sou tal e tal. Não fale comigo sobre essas coisas. Um espinho não tem frutos. You take that same plant, cactus, and put it into a land for a few generations where there's plenty of water, and that sticker will unfold and will come a soft leaf bearing fruit. Tome essa mesma planta, cacto, e coloque-a numa terra por algumas gerações, onde há abundância de água, e aquele espinho se desdobrará e virá uma folha macia, gerando fruto. What's the matter with the church today? It's been set into a denomination. That is, put denominational creeds and bound it. No joy, just a sprinkle now and then of a little revival to hold it. Qual é o problema da igreja hoje? Foi colocada numa denominação que pôs credos denominacionais e a amarrou, sem alegria. Só um chuvisco de vez em quando de um pequeno reavivamento para mantê-la. What it needs to be is to come out from among scoffers and unbelievers and be planted by the rivers of water. Hallelujah. For there is a fountain filled with blood from Emmanuel's veins. Hallelujah. Where sinners, unbelievers plunge beneath the flood, lose all their guilty stain. Hallelujah. O que ela precisa ser é sair do meio de escarnecedores e incrédulos de ser plantada junto aos ribeiros de água. Pois há uma fonte cheia de sangue, tirado das veias de Emanuel, onde pecadores incrédulos mergulham sob a torrente, perdem toda a sua mancha de culpa. A tree, David said, that's planted by the rivers of water. Oh, God cannot flow himself to a cactus. A árvore, disse Davi, que está plantada junto aos ribeiros de água. Oh, Deus não pode fluir através de um cacto. Now, water represents life. We know that Moses in the wilderness, he smoked the rock. And it gave forth waters of life to a perishing people. Agora a água representa a vida. Sabemos que Moisés no deserto ele feriu a rocha e ela deu águas de vida a um povo que estava perecendo. And Jesus said, as Moses smote the rock in the wilderness, so must the Son of Man be lifted up. Amen. And he was smitten. E Jesus disse, como Moisés feriu a rocha no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado. E ele foi ferido. Life is in a blood cell. And that life cannot come forth until the blood cell is interrupted and broken.
A vida está numa célula de sangue. E essa vida não pode sair até que a célula de sangue seja interrompida e rompida. When God brought Israel out, He gave them a try as a nation. He plucked them up in Egypt amongst unbelievers and brought them in His tender care on the wings of an eagle. Amen. That great eagle Moses, that led them from place to place, trying to get them in condition to cross over. Quando Deus tirou Israel, Ele os pôs à prova como nação. Ele os arrancou no Egito, dentre incrédulos, e os trouxe em seu terno cuidado nas asas de uma águia. Aquela grande águia, Moisés, que os guiou de lugar a lugar, tentando colocá-los em condição para atravessar. For 40 years He led them and fed them in the wilderness. And He nourished the ground, a good ground, a choice ground. And He showed His miracles, signs and wonders. For 40 years in the wilderness, He produced miracles and signs by this prophet to show that He was God. Por 40 anos Ele os guiou e os alimentou no deserto. E Ele nutriu o solo, um bom solo, um solo escolhido. E Ele mostrou seu milagre, sinais e prodígios por 40 anos no deserto. Ele produziu milagres e sinais através deste profeta para mostrar que era Deus. Who could drop the sea but Him? Who could smite Egypt but Him? Who dared to raise a hand but Him? But in the midst of all of it, He was God. Amen. And He showed Himself God. He surely wanted His people to do so. Quem poderia secar o mar, exceto Ele? Quem poderia ferir o Egito, exceto Ele? Quem ousou levantar a mão, exceto Ele? Mas, em meio a tudo isto, Ele era Deus e se mostrou Deus. Ele certamente queria que seu povo fizesse assim. Then He soaked the ground of Palestine with the blood of goats and heifers, bullocks, sheep. But the people would not stand. It wasn't sufficient. Because the life of the bullock, the blood cell broken, the animal life came back, it would not coincide with the human life. Então ele encharcou o solo da Palestina com o sangue de bodes e novilhas, novilhos, ovelhas. Mas o povo não ficava firme, não era suficiente, porque a vida do novilho, se a célula de sangue rompesse e a vida animal voltasse, ela não combinaria com a vida humana. One day God was determined that He'd save His people, His predestinated church. Amen. He had to do it Himself because He predestinated it before the foundation of the world. Um dia, Deus estava determinado a salvar seu povo, sua igreja predestinada. Ele tinha de fazer isso ele mesmo, porque ele a predestinou antes da fundação do mundo. Man's a failure and always will be. He's a failure to start with, and he'll always be a failure. O homem é um fracasso e sempre será. Para começar, ele é um fracasso e sempre será um fracasso. God in His predestination, in His own great infinite mind, formed the plan. Amen. To put a real vine down. And He planted on this earth the vine, the righteous vine. Deus, em sua predestinação, em sua própria grande mente infinita, elaborou o plano de derribar uma verdadeira vinha. E Ele plantou nesta terra a vinha justa. Not a denomination, not a church, not a creed, but a man Himself made flesh. And He manifested His peace, His power. The great angel of God. Não uma denominação, não uma igreja, não um credo, mas um homem, Ele mesmo feito carne. E Ele manifestou sua paz, seu poder, o grande anjo de Deus. The great Jehovah was with Him. And in Him dwelt the fullness of the Godhead bodily.
And man did not believe him and disbelieve him because he would not cooperate with their creed. O grande Jeová estava com ele, e nele habitou a plenitude da divindade corporalmente. E os homens não creram nele, e descreram dele, porque ele não cooperava com o credo deles. Finally, they led him away to Calvary. There, that blood cell was broken of the precious Son of God, the body in which Jehovah lived. Finalmente, eles o levaram para o Calvário. Lá, aquela célula de sangue foi rompida do precioso Filho de Deus, o corpo em que Jeová vivia. There came forth a vine with its roots in glory, with its branches on earth, to produce a church of the living God that would show forth his resurrection and his power. Surgiu uma vinha com suas raízes na glória, com suas varas sobre a terra, para produzir uma igreja do Deus vivo, que mostraria sua ressurreição e seu poder. Who is these men and women that would deny that truth? The vine of the living God, the ever-failing presence of the Lord Jesus with his church, to live and to show forth his predestinated branches that he caught before the foundation of the earth and swore by an oath that he'd raise them up. Quem são estes homens e mulheres que negariam essa igreja, a vinha do Deus vivo? Há sempre débil presença do Senhor Jesus com sua igreja para viver e para manifestar suas varas predestinadas, que ele apanhou antes da fundação da terra. E jurou por essas que ele as ressuscitaria. And his church today, with the glory of his resurrection living in her. I am the vine, ye are the branches. E sua igreja hoje, com a glória da sua ressurreição, vivendo nela. Eu sou a videira, vós as varas. Every time the heart beats, the blood pulsates to every member of the body. Every time the loyal heart of God beats, it pulsates through the name of Jesus Christ to the church. Whatever you ask in my name, that I will do. Hallelujah. I am with you always, even to the end of the world. Amen. Praise his holy name. Thank you, Jesus. Toda vez que o coração bate, o sangue é impulsionado a cada membro do corpo. Toda vez que o coração leal de Deus bate, ele impulsiona através do nome de Jesus Cristo a igreja. Tudo quanto pedirdes em meu nome, eu o farei. Estou convosco sempre, até a consumação dos séculos. No wonder Peter said on the day of Pentecost, repent every one of you. Be baptized into the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall be filled with the life from the vine. Não é de admirar que Pedro tenha dito no dia de Pentecostes: arrependei-vos, seja batizado cada um de vós em nome de Jesus Cristo, para perdão dos vossos pecados, e sereis cheios da vida da videira. The Holy Spirit giving forth his name, that if we're connected with him, he's connected with God because he was the root and offspring of God. O Santo Espírito manifestando o seu nome, que, se estamos ligados a ele, ele está ligado a Deus, porque ele era a raiz e a geração de Deus. He came to the earth. The earth was made by him. He came into the world, and the world knew him not. Ele veio à terra, a terra foi feita por ele. Ele veio ao mundo, e o mundo não o conheceu. And now today, he, after his dying, to give forth the blood cell to break, through the blood of Jesus Christ, a church could be sanctified and put in order. E agora, hoje, ele, depois da sua morte, para dar a célula de sangue, para romper, para que através do sangue de Jesus Cristo, uma igreja pudesse ser santificada e colocada em ordem. That the great Holy
Spirit, which is the life of the vine, the eternal life of the vine. Hallelujah. That Holy Spirit could pulsate into every member of the Church of the Living God. Para que o grande Espírito Santo, que é a vida da videira, a vida eterna da videira, esse Espírito Santo pudesse ser impulsionado para dentro de cada membro da Igreja do Deus vivo. No wonder they're odd and peculiar people. No wonder they act strange. They don't have no more affairs of this world, or they are dead and buried in Christ, and are raised to a new life to be the first fruits of them that enjoy the spiritual resurrection. Não é de admirar que seja um povo estranho e peculiar. Não é de admirar que eles ajam de modo estranho. Eles não têm mais envolvimentos com as coisas deste mundo, porque estão mortos e sepultados em Cristo e ressuscitaram para uma nova vida, para serem as primícias daqueles que desfrutam da ressurreição espiritual. That the Holy Spirit would go through every member and would show forth the glory of God, like God showed Egypt when He brought forth the vine. Para que o Espírito Santo passe por cada membro e mostre a glória de Deus, como Deus mostrou ao Egito quando ele manifestou a vinha. Now there is a wild vine. The Bible speaks of it in 2 Kings. And did you notice when this preacher went out to gather peas, he got off a wild vine. Those wild vines must grow close to a seminary somewhere, because it was at the school of the prophets. Agora, há uma videira brava. A Bíblia fala disso em 2 Reis. E notaram que, quando este pregador saiu para apanhar ervilhas, ele colheu da videira brava. Essas videiras bravas devem ter crescido perto de um seminário, em algum lugar, porque isso foi na escola dos profetas. And he picked a lap full of gourds and threw them into a kettle and tried to mix it with real, genuine pottage. And they cried out for death in the pot. E ele colheu uma capa cheia de cabaças, ele as jogou num caldeirão e tentou misturá-las com caldo verdadeiro e genuíno. E eles clamaram, a morte na panela. Brother, there is a wild vine grows. And it grows around creeds, denominations. And when it gets out there, it shuts off all the spiritual joy. And the first thing you know, that vine is dead. Irmão, há uma videira brava desenvolvida e cresce ao redor de credo, denominação. E quando chega lá, interrompe toda a alegria espiritual. E quando se percebe, essa videira está morta. But God is determined that His vine won't die. So He plucks it up out of those creeds and fills it with the Holy Ghost and sets it down in Jesus Christ's name. Hallelujah. Mas Deus está decidido a não deixar sua videira morrer. Assim, Ele a arrancou daqueles credos e a enche com o Espírito Santo e a estabelece em nome de Jesus Cristo. There, that church can pulsate and live and enjoy. Feel the presence of the living God, watching Him move and do the things that He did when He was here on earth. Aí essa igreja pode pulsar e viver e desfrutar, sentir a presença do Deus vivo, observando-o mover-se e fazer as coisas que fez quando esteve aqui na terra. Why? His branches, His connection, His roots, His beginning was God. He was a lamb slain before the foundation of the world. Before there was a world, He was with God. Porque suas varas, sua conexão, sua raiz, seu princípio foi Deus. Ele foi o cordeiro morto antes da fundação do mundo. Antes que houvesse um mundo, ele estava com Deus. He was the root and the offspring of David, the morning star, the lily of the valley. There He was. Ele era a raiz e a geração de Davi.
a estrela da manhã, o lírio do vale. Esse era ele. His roots are wrapped around God, around the throne, around the kingdom of God. His roots are wrapped. His life spread forth to the earth. Suas raízes estão entrelaçadas em torno de Deus, em torno do trono, em torno do reino de Deus. Suas raízes estão entrelaçadas, sua vida se estendeu à terra. And he gave his life that he might go back to the roots and pulsate again to bring forth branches out of that vine, which is his church, showing forth the same results that he did when he was here on earth, to make him the same yesterday, today, and forever. E ele entregou a sua vida para que ele pudesse voltar às raízes e pulsar novamente, para produzir varas dessa videira, que é a sua igreja, manifestando os mesmos resultados que ele manifestou quando esteve aqui na terra, para torná-lo o mesmo ontem, hoje e eternamente. Oh, Church of the Living God, believe this. It's truth. There he is. When the true Spirit of God moves upon the believer, whatever the Scripture says, you'll say amen. Ó igreja do Deus vivo, creia nisto, a verdade. Lá está ele, quando o verdadeiro Espírito de Deus se move sobre o crente. O que quer que a Escritura diga, ele dirá amém. Why, it's the Holy Ghost that wrote the Bible. Is in him, pulsating his life. He don't care who's sitting around or what anybody else says. It'll always divvy with the Word. Porque é o Espírito Santo que escreveu a Bíblia que está nele, pulsando a vida dele. Ele não se importa com quem está sentado por perto ou com o que alguém diga. Sempre estará alinhado com a palavra. There is a false. It's gourds. It's off of a wild vine. It's a great vine. Covers all the earth. But it's death. A lot of that's been cast among the people. Há uma falsa, são cabaças, são da videira brava. É uma grande videira, cobre toda a terra, mas é morte. Muito disso foi lançado entre as pessoas. But remember, meal brings it back to life. Amen. Look it up and set it by a goodly place, which is Christ Jesus. Whatever his word is, let it be amen to you. Mas lembre-se, farinha atrás de volta à vida. Arranca e planta num lugar agradável, que é Cristo Jesus. Qualquer que seja sua palavra, que seja amém para você. Then the Spirit of God, then spiritual joy will flow like the river. He'd be like a man, a tree that's planted by the rivers of water. Então o Espírito de Deus, então a alegria espiritual fluirá como o rio. Ele seria como um varão, uma árvore que está plantada junto aos ribeiros de água. His leaves shall not wither. He'll not sit in the seat of the scornful or the unbeliever or the ungodly person that lives after the things of the world. But he'll bring forth fruits in his seed. Suas folhas não cairão. Ele não se assentará na roda dos escarnecedores ou dos incrédulos ou dos ímpios que vivem atrás das coisas do mundo. Mas dará frutos na estação própria. So what kind of fruit? If you're planted in Christ, you'll bring spiritual fruit. The spiritual fruits of the Holy Spirit. The Holy Ghost lives in you. Que tipo de fruto? Se você está plantado em Cristo, você dará fruto espiritual. Frutos espirituais do Espírito Santo. O Espírito Santo vive em você. It was well spoke by the woman at the well. In closing, we'd say this. She said, when she seen him, he looked like an ordinary man. There wasn't nothing conspicuous about it, conspicuous rather. For the Scripture said there's no beauty we should desire him. We hid our faces from it. Foi bem falado pela mulher junto ao poço. Encerrando, nós diríamos isto. Ela disse, quando ouviu, ele parecia um homem comum. Não havia nada notando sobre isto, notável, melhor dizendo,
Porque a Escritura disse: nenhuma beleza víamos para que o desejássemos. Nós escondemos dele o rosto. Amen. They do the same thing today. If they're not thriving off of the spiritual fruits of the Spirit, if they're not thriving upon the things that pertains to God, Christ is an ugly thing to them. A bunch of holy rollers, a bunch of crazy people. It hasn't got their right mind. E fazem a mesma coisa hoje, se não estão prosperando dos frutos espirituais do Espírito, se não estão prosperando nas coisas que pertencem a Deus. Cristo é uma coisa feia para eles. Um bando de santos roladores, um bando de loucos que não tem seu juízo perfeito. But to the believer, he embraces it, his life eternal. Nothing can separate us from the love of God, neither death nor sorrow nor famine, or nothing can separate us. We're eternally secured in his grace. There we are. When he embraces that cross, Mas para o crente, ele abraça isto. É vida eterna. Nada nos pode separar do amor de Deus. Nem a morte, nem tristeza, nem fome. Ou nada nos pode separar. Estamos eternamente seguros em seus braços. Aí está, quando se abraça àquela cruz. the woman said, when he asked the question, would you bring me a drink? She said, it's not customary for you, a man, a Jew, to ask the Samaritan myself such a question. A mulher disse quando ele fez a pergunta: poderia me trazer de beber? Ela disse: mas não é habitual que tu, um homem, um judeu, peça tal coisa a mim, uma samaritana. He said, but if you knew, otherwise like this, if you knew how close you was to the fountain of life, I'd give you water that you wouldn't come here to draw. Ele disse: mas se tu conheceras, em outras palavras, como isso, se tu conheceras quão perto estás da fonte da vida, eu te daria água que tu não virias aqui para tirar. I'll transplant you, you Samaritan. I'll bring you, you sinner. That's an unbeliever and doesn't believe in it. If you'll only let me pluck you up this morning, he says, I'll plant you by the rivers of water. Eu te transplantarei, samaritana. Eu te trarei, pecadora. Esse é o incrédulo e não crê nisto. Só se me deixares arrancar-te esta manhã, ele disse, eu te plantarei junto aos ribeiros de água. I'll put you in a position by the baptism of the Holy Spirit that you'll believe every word that I say is the truth. If you just let me pluck you up this morning, you'll be a good branch. Eu te colocarei numa posição pelo batismo do Espírito Santo que crerás em cada palavra que eu digo que é a verdade. Se apenas me deixares arrancar-te esta manhã, tu serás uma boa vara. You don't belong in that wild vineyard. You belong over here, so let me pluck you out and plant you in my name by the side of the rivers, every tributary of God's word. Tu não pertences àquela vinha brava. Tu pertences aqui, por isso deixa-me arrancar-te, plantar-te em meu nome, ao lado dos ribeiros, cada afluente da palavra de Deus. For every word of God is true, every divine promise is the truth. I'll plant you by the rivers of one water, one God. Amen. Porque cada palavra de Deus é verdadeira, cada palavra divina é a verdade. Eu te plantarei junto aos ribeiros de uma água. Deus. You'll bring forth fruit in your season. Your leaves shall not wither, and whatsoever you do will prosper. You'll stand when there's no other place to stand. You'll stand anyhow, knowing that God made the promise. E tu darás fruto na tua estação. As tuas folhas não cairão. E tudo quanto fizeres prosperará. Tu subsistirás quando não houver outro lugar para subsistir. Tu subsistirás de uma maneira ou de outra, sabendo que Deus fez a promessa. Let me pluck you up, he says, and plant you over here by this water that you don't have to run to these creed places, denominational places to find. You can't find it there anyhow.
Deixa-me arrancar-te, ele disse, e plantar-te aqui junto a esta água, para que tu não tenhas de correr para esses lugares de credo e lugares denominacionais para encontrar. Tu não podes encontrar isto lá de qualquer maneira. Let me pluck you up with this old dry well here. That you have to take 10 buckets and rattle and fuss and drink a little and come back and drink a little. Deixa-me arrancar-te junto a este velho poço seco aqui, que tu tens de pegar baldes de lata e chacoalhar e fazer barulho e beber um pouco, e voltar e beber um pouco. I'll give you eternal life. Joy is like a well bubbling up unto everlasting. Amen. Hallelujah. Let me do that for you. Christ said to the woman, the sinner, Eu te darei a vida eterna, alegria, exatamente como uma fonte borbulhando para a vida eterna. Deixa-me fazer isso por ti, Cristo disse à mulher, à pecadora. and he says the same thing to the church this morning. You know there is a God, you believe there is a God. But in your affiliation, something cuts you off. You're in a desert. There's no spiritual joy. E ele diz a mesma coisa à igreja esta manhã. Você sabe que há um Deus. Você crê que há um Deus. Mas em sua filiação algo o cortou. Você está no deserto. Não há alegria espiritual. You'd like to feel like they did on the day of Pentecost. Wouldn't you love to have the joy they had when God poured his life into the first branch of the tree? That tree began to act like drunken people. They staggered under the impact of the Spirit. Você gostaria de se sentir como eles no dia de Pentecostes? Você não adoraria ter a alegria que eles tinham? Quando Deus derramou sua vida na primeira vara da árvore, aquela árvore começou a agir como pessoas embriagadas. Elas cambalearam sob o impacto do Espírito. Lovely, holy little women like the Virgin Mary out there acting like she was drunken, or she was drunk upon the Spirit. Pequenas mulheres admiráveis e santas, como a Virgem Maria, lá fora, agindo como se estivesse embriagada. Oh, ela estava embriagada no Espírito. And she tried to talk and she could not. She had stammering lips, which means cloven. Just a stammer, trying to say something. She was so full of the Spirit she couldn't say it. Stammer lips, and all of a sudden with another language they broke out. E ela tentou falar e não conseguiu. Ela tinha lábios gaguejantes, o que significa repartidos, gaguejar, tentando dizer alguma coisa. Ela estava tão cheia do Espírito que não conseguia dizer lábios gaguejantes. Então, de repente, com outra língua, eles falaram. And a little preacher that didn't know enough to write his own name on a piece of paper turned over a soapbox or something or a stump and jumped on it. E um pequeno pregador que não sabia o suficiente para escrever seu próprio nome num pedaço de papel virou uma caixa de sabão ou alguma coisa, ou um toco e subiu nele. When them unbelievers begin to say, these men are drunk, that's that bunch of holy rollers. This little fellow picked up the scripture. Not a creed book, but the scripture. Bem, aqueles descrentes começaram a dizer, estes estão embriagados. Esse é aquele bando de santos roladores. Este pequeno indivíduo pegou a Escritura. Não um livro de credo, mas a Escritura. Said, ye men of Israel, you that dwell in Jerusalem, let this be known unto you. For these are not drunk, as you think they are, seeing it's the third hour day, but this is that which is spoken of by the prophet Joel. It shall come to pass in the last days, saith God, I'll pour out my spirit. That's what's pulsating now. Disse, varões de Israel e os que habitais em Jerusalém, que isto vos seja notório, porque estes não estão embriagados, como pensais que estão, sendo esta a terceira hora do dia, mas isto é o que foi dito pelo profeta Joel, nos últimos dias acontecerá, diz Deus, que do meu espírito derramarei. Era isso o que os estava impulsionando. Would you like to be plucked out of an old creed of some sort and set by the fountains of life? Where peace like a river.
Você gostaria de ser arrancado de algum tipo de credo velho e posto junto às fontes da vida, onde há paz como um rio? Death itself to a little boy standing there filled with cancer. But has received the Holy Ghost. And the doctors tell him he's dying. His father asked him, are you afraid? A própria morte. Há um garotinho que se encontra lá, cheio de câncer, mas que recebeu o Espírito Santo. E os médicos lhe dizem que ele está morrendo. Seu pai lhe perguntou, você está com medo? He said, I am ready. I'm ready to leave a testimony to this world. Bury me in red. For it'll be a sign that the blood of Jesus Christ has covered me. Ele disse, estou pronto. Estou pronto. E para deixar um testemunho a este mundo, enterre-me vestido de vermelho, porque será um sinal de que o sangue de Jesus Cristo me cobriu. Amen. That's what it does. Joy like a river can walk in the face of death, walk in the face of the world, walk in the face of temptation, stand before critics and shine like an angel. É o que isto faz. Alegria como um rio. Pode andar diante da morte, andar diante do mundo, andar diante da tentação, ficar diante de críticos e brilhar como um anjo. Why? Your life is not your own. You are dead, and you're buried in the name of Jesus Christ and raised again to new life. Por quê? Sua vida não é sua própria. Você está morto e está sepultado em nome de Jesus Cristo e ressuscitado a uma nova vida. That He can pulsate through you His blessings, bring forth a branches that's connected with the vine. I'll put them in a choice place. God said His Son was His choice. Ele pode pulsar através de você sua bênção e produzir varas que estão ligadas à videira. Eu os colocarei num lugar escolhido. Deus disse que seu filho era sua escolha. How do you get in Christ? What did Peter say on the day of Pentecost? How to enter Christ? He said, repent, every one of you, and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. Hallelujah. For the promise is unto you and to your children and to them that's far off, even as many as the Lord our God shall call. Como se entra em Cristo? O que Pedro disse no dia de Pentecostes sobre como entrar em Cristo? Ele disse, arrependei-vos e seja batizado cada um de vós, em nome de Jesus Cristo, para perdão dos vossos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo, porque a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos e àqueles que estão longe, a tantos quantos Deus nosso Senhor chamar. That included you that's called. Repent, be baptized into the name of Jesus Christ for the remission of your sins. The promise is unto you. Isso inclui você, o chamado. Arrependei-vos, sede batizados em nome de Jesus Cristo para perdão do vosso pecado. A promessa vos diz respeito a vós. Oh, brother, the true Spirit of God will pulsate on that. So that's the truth. Watch them gourds and wild vines. But the true Spirit of God that wants to be planted in a choice place for the fruits of the Spirit. Oh, irmão, o verdadeiro Espírito de Deus pulsará baseado nisso. Dirá, essa é a verdade. Observe aquelas cabaças e a videira brava. Mas o verdadeiro Espírito de Deus, esse quer ser plantado num lugar escolhido, onde tem os frutos do Espírito. What did Jesus do then? He said, being that that woman wants to accept that, she said, Lord, give me that water. I want that water. E o que Jesus fez então? Ele disse, sendo que essa mulher quer aceitar que... Ela disse, Senhor, dá-me dessa água. Eu quero essa água. Said, leave your old pot set there. You don't need that kind of a water pot no more. You don't need your letter to your creed. Amen. Leave your self-styled Presbyterian, Baptist, Methodist, Pentecostal ways. Lay behind.
Come up to the fountain here, and I'll so fill you with joy that'll flow like the river. Hallelujah. Hallelujah. Disse, deixa teu velho cântaro ficar aí. Tu não precisas mais desse tipo de cântaro. Tu não precisas da tua carta para o teu credo. Deixa a tua suposta maneira presbiteriana, batista, metodista, pentecostal ficar para trás. Sobe para a fonte aqui, e de tal modo te encherei de alegria que fluirá como o rio. As the old darky said, I got peace like the river. Amen. Flows day and night in the face of death, it flows just the same. Paul said, death, where is your sting, and grave, where is your victory? But thanks be to God who gives us the victory through Jesus Christ. Hallelujah. Certainly. Como o senhor negro dizia, tenho paz como o rio. Flui dia e noite. Diante da morte, flui da mesma maneira. Paulo disse, onde está a morte, o teu aguilhão? Inferno, a tua vitória. Mas graças a Deus que nos dá a vitória por Jesus Cristo, certamente. She looked at him. She began to talk to him about the place to worship. And he said to her, go get your husband. I'll let her know if God still lives. I'm the vine. Ela olhou para ele, ela começou a falar com ele sobre o local onde adorar. E ele lhe disse, vai, busca o teu marido. Vou dar a conhecer se Deus ainda vive. Eu sou a videira. Go get your husband. Well, she said, I don't have any husband. He said, that's right. You've got 5. And the one you're now living with is not your husband. Vai, busca o teu marido. Ora, ela disse, não tenho marido. Ele disse, é isso mesmo, tiveste 5 e aquele com quem estás vivendo agora não é teu marido. She turned. What was it? Amen. Her grafting. The life of her life where she'd been plucked off this old creed tree Amen. had took hold. And the first pulsation of God came into her branches. Ela se voltou. Que foi isto? Sua enxertia. A vida da sua vida, onde ela havia sido arrancada desta velha árvore de credo, tinha se fixado quando a primeira pulsação de Deus entrou em suas varas. Sir, I perceive that you are a prophet. And I know the Scripture says that the Messiah will come and he'll do these things. He said, I'm he. I'm he. Senhor, vejo que és profeta. Eu sei que a Escritura disse que o Messias virá e ele fará esta coisa. Ele disse, eu o sou. Eu o sou. She left that old creed lay there. Amen. Just as hard as she could go, she began to scatter the news. Come see a man who told me the things that I've done. Isn't this the very Messiah? Ela deixou aquele credo ficar lá. Tão rápido quanto podia ir, ela começou a divulgar a notícia. Vinde e vede um homem que me disse as coisas que tenho feito. Não é este o próprio Messias? Messiah is the anointed God. Hallelujah. Recognize him as being God. Daniel the prophet God. I am the vine, you're the branches. Messias é o Deus ungido. Reconheceu-o como sendo Deus. Emanuel, o profeta. Deus. Eu sou a videira, vós as varas. She said, well, you people, you Jews worship up at Jerusalem. You have a big church up there in Crete. He said, I know that. He said, we worship in this mountain. He said, I know that. Ela disse, bem, vocês judeus adoram em Jerusalém. Vocês têm uma grande igreja lá e credo. Ele disse, eu sei disso. Ela disse, nós adoramos neste monte aqui. Ele disse, eu sei disso. But the time is coming, and now is, when those Jerusalem creeds or this Samaritan creed won't work. Amen. For God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in the truth. Mas a hora está chegando e agora é quando aqueles credos de Jerusalém ou este credo samaritano não funcionará.
Porque Deus é espírito e importa que os que o adorem em espírito e na verdade. That's the strength of things. Hallelujah. Truth. Repent, every one of you. Be baptized into the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall be connected with the branch. Essa é a vara que está retendo a verdade. Arrependei-vos, cada um de vós. Seja batizado em nome de Jesus Cristo para perdão do vosso pecado, e vocês serão ligados à vara. You shall have these same things, for the Spirit of God will pulsate through you, bringing to you rivers of joy, peace, long-suffering, faith, goodness, meekness, gentleness. Vocês terão a mesma coisa, pois o Espírito de Deus irá pulsar através de vocês, trazer-lhes rios de alegria, paz, longanimidade, fé, bondade, mansidão, benignidade. It'll give you, from a wolf, it'll make a lamb out of you. From a buzzard, it'll make a dove. See, it is the Spirit of the living God that changes your nature. Now, come into Him and be grafted in and become one of His branches. Isto irá lhes dar, fazer de lobo fará de vocês cordeiro, de urubu fará pomba, estão vendo? É o Espírito de Deus vivo que muda a sua natureza. Agora entrem nele e sejam enxertados e se tornem uma de suas varas. For one day, that lifeline that's laid down like this is the life of Christ, the Holy Spirit, hooked with the kingdom of God. God will come down that eternal branch someday. And all those that are dead in Christ will He bring with Him as He lifts up the tree again. Porque um dia, essa linha de vida que foi derribada assim é a vida de Cristo, o Espírito Santo, vinculada ao reino de Deus. Deus descerá essa vara eterna algum dia e todos aqueles que estão mortos em Cristo, Ele trará consigo quando Ele levantar a árvore novamente. Amen. That's planted by the rivers of life. For the evergreen tree never fades or loses its leaves. As it reaches out a branch to you this morning, my dear friend, receive it and be plucked up out of your sin. Be plucked up out of your doubt, out of your creed. Essa está plantada junto aos ribeiros de vida, onde a árvore perene nunca murcha ou perde suas folhas. Enquanto ela estende uma vara a você esta manhã, meu querido amigo, receba-a e seja arrancado do seu pecado, seja arrancado da sua dúvida, do seu credo. I'm not telling you to leave your church. You stay with your church. But come to Christ. That's it. I don't care what church you go to. As long as you come to that fountain that's filled with blood. Não estou lhe dizendo para deixar sua igreja. Fique com sua igreja, mas venha a Cristo. É isto. Não importa que igreja você frequenta, contanto que venha a essa fonte que está cheia de sangue. Receive His life and let it raise you. Raise you from the admiration of the world. To all the things of the world are dead. He that loves the world or the things of the world, the love of God not even in him. Receba a vida dele e deixe que ela o levante. O levante da admiração do mundo até que todas as coisas do mundo estejam mortas. Quem ama o mundo ou as coisas do mundo, o amor de Deus nem mesmo está nele. You can't put pumpkin life in a grapevine and bring grapes. See? If you are Christ, you love the things of Christ, you're filled with the Spirit. He is the vine, ye are the branches. Não se pode colocar vida de abóbora numa videira e dar uvas. Está vendo? Se você é de Cristo, você ama as coisas que são de Cristo. Você está cheio do Espírito. Ele é a videira, vós as varas. Let Him receive you this morning as He did the woman of Samaria and place your life into His life and make you a new creature while we bow our heads just a minute. Que Ele o receba esta manhã como recebeu a mulher de Samaria e coloque sua vida na vida dele e o torne uma nova criatura. Enquanto inclinamos a cabeça só por um momento. Before prayer, would there be some that would raise your hands and say, pray for me, brother? I want to be so connected in Christ. God bless your heart. Oh, that's
Antes da oração, haveria alguns que desejariam levantar a mão e dizer: ore por mim, irmão. Quero estar tão ligado a Cristo. Deus abençoe seu coração. Oh, isso é maravilhoso. I want to be so connected in Christ that my life will shine for Him. Take me out of all my fears and doubts and frustrations and creeds and plant me in Him this morning where I can have peace like a river. I'm so nervous. I don't know where I'm going. I don't know how I'm standing. Place me there. Quero estar tão ligado a Cristo que minha vida brilhe por Ele. Tira-me de todos os meus temores e dúvidas e frustrações e credos. E planta-me nele esta manhã, onde eu possa ter paz como um rio. Estou tão nervoso, não sei para onde estou indo, não sei como posso suportar. Coloca-me aí. Now, while we have our heads down, you that can, that raise your hand, would you stand to your feet for this word of prayer? Just we'll pray for you right where you are. Because we have, stand right up to your feet now, sweetie. Agora, enquanto estamos de cabeça inclinada, vocês que levantaram as mãos, gostariam de ficar de pé apenas para uma palavra de oração? Apenas nós oraremos por vocês exatamente onde estão, porque ponham-se de pé agora, para que possamos orar. Taking from them all frustration, all to associate with its ungodly, to walk in a new life from this day on. Grant it, Lord. Tirando deles toda a frustração de andar em companhia de seus ímpios, para andar em uma nova luz a partir deste dia. Concede o Senhor. Thou hast said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto thee. Now they're knocking, I'm asking. May they receive it, Lord. May this day change their lives in such a way so there'll never be another doubt in their mind. May they come home to you in that day. Tu disseste, pedi e recebereis, buscai e encontrareis, batei e abrir-se-vos-á. Agora eles estão batendo. Eu estou pedindo que eles recebam, Senhor, que este dia mude suas vidas de tal maneira que nunca mais haja outra dúvida em sua mente. E que eles venham para o lar a Ti naquele dia. They've stood, Lord, this morning. They're standing for you now before their fellow man. Now it said, he that will do such a thing, I will stand for him before God and the holy angels. Eles se levantaram, Senhor, esta manhã. Estão de pé por Ti agora, diante de seus semelhantes. Tu disseste, aquele que fizer tal coisa, eu o defenderei diante de Deus e dos santos anjos. But if he be ashamed of me, then at that day I'll be ashamed of him. Lord, they're not ashamed this morning, they're standing. Mas se ele se envergonhar de mim, então, naquele dia, eu me envergonharei dele. Senhor, eles não estão envergonhados esta manhã, estão de pé. Now thou dost keep thy word. Fill them with thy spirit and give them a life of service, that in the world to come they may enjoy the ever-failing presence of the Lord Jesus. From this day henceforth, we commit them to Thee in Jesus' name. Amen. Agora cumpre Tu a Tua palavra, enche-os com o Teu Espírito e dá-lhes uma vida de serviço que, no mundo futuro, eles possam desfrutar da presença que nunca falha do Senhor Jesus. De hoje em diante, nós os encomendamos a Ti, em nome de Jesus. Amém. Deus os abençoe. Alguém aperte perto deles, aperte a mão deles que estiver perto deles. Há uma fonte. There is Now the message is over. Now worship the Lord. Just kind of close your eyes. Agora a mensagem está concluída. Agora adorem ao Senhor. Apenas fechem os olhos. Sangue tirado de Emmanuel. That was God. Amen. Aquele era Deus Emanuel. E pecadores incrédulos emergem. Sinners, unbelievers, sons, hurry, hurry, hurry.
Depressa, corra, venha, sob... Perdem toda a sua mancha de culpa. Perdem... Just worship Him now in the Spirit. Just let your heart free. I don't care what church you belong to. Just in your heart, sing you hear God. Apenas adore-o agora no Espírito. Apenas deixe seu coração livre. Não me importa a que igreja você pertença. Apenas em seu coração, obrigado, querido Deus. Eu peca sob essa torrente, sua de culpa. Now, I want you to raise your hand, you Christians now, believers, and sing this to me. Agora quero que levantem a mão, cristãos, agora crentes, e cantem este comigo. Desde que pela fé eu vi essa torrente que tuas fluentes feridas suprem. Not a creed now. Vejam que não é um credo, lembrem-se. O amor remidor tem sido o meu tema. E será até eu morrer. E será até eu morrer. E esse será o meu eu morrer. Remi, não um escarnecedor. Mas o amor remidor tem sido meu tema. E será até eu morrer. You mean it to him? Say amen. Dizem isso sinceramente a ele? Digam amém. So be it. My faith puts up to thee. Assim seja.